a partir de agora, aqui na Brasil Atual, Colibri na Quarentena. Uma conversa com quem está envolvido em trabalhos de cultura e entretenimento em tempo de pandemia. Colibri na Quarentena, um momento para refletir e se reinventar, na música, no teatro, no cinema e em todas as expressões de arte. Olá pessoal, no programa de hoje nós vamos conhecer o trabalho do cantor, compositor e violonista Khalil Magno, ou simplesmente Khalil. Ele está lançando seu primeiro álbum, De Cara pro Vento, um trabalho com 13 faixas autorais compostas a partir do encontro do músico com o violão aos 13 anos em Belém do Pará. Ele nasceu e vive em Sorocaba, trabalhou com artistas de rua, cantou em faculdades, saraus e festivais e ficou conhecido nas redes sociais, confundido com Caetano Veloso. Um papo sobre canções e influências musicais. Tudo online, em casa, na quarentena. Começando mais um programa aqui na quarentena, na pandemia, esperando a vacina. E hoje a gente vai falar com muito prazer com o Khalil. Khalil, cantor, compositor, violonista, 25 anos, está lançando o primeiro disco, De Cara pro Vento. E o Khalil já tem uma história, apesar dos seus 25 anos e do primeiro disco. O homem já viralizou aí na internet, tem uma história legal para contar para nós, e a gente vai ouvir algumas faixas do disco e alguns vídeos também, né, do Khalil. Bem-vindo, Khalil, aqui à Rádio Brasil Atual e também no YouTube da TVT, falando um pouquinho desse seu trabalho. O seu primeiro trabalho, né, que é sempre importante, primeiro trabalho oficial, porque você já está na área há algum tempo, né? Bem-vindo. Mas antes da gente falar um pouquinho do seu trabalho, eu queria que você falasse como é que você, como artista, músico, compositor, está encarando a tal da pandemia, né? Desde março do ano passado, ninguém pode sair, vocês têm que ficar num isolamento. Então, eu queria saber como é que você está lidando com isso, pessoalmente e do ponto de vista profissional também. Muito obrigado, Colibri, por essa recepção maravilhosa. E, bom, sobre essa primeira pergunta, eu estou lidando de uma maneira, assim, pessoalmente falando, nos primeiros 5 meses eu me senti mais estável. E quando me senti também senti alguma instabilidade emocional, acabou virando canção. Essa quarentena eu fiz muitas canções relacionadas a esse tema, né? Que não entraram para o disco, que o disco foi gravado antes da quarentena. Uma até entrou, a Floresta de Pé, Fascismo no Chão, ela foi inspirada pela quarentena, e aí acabou entrando como declamação, né? Não como música, numa outra faixa do disco. Qual que é o nome mesmo daquela faixa? A Revolução dos Bichos. Revolução dos Bichos. Bom, mas aí, pessoalmente, você mora onde? Em Sorocaba, é isso? Você mora em Sorocaba? Sim, moro em Sorocaba. Antes da pandemia eu não estava muito para cá, mas agora com a pandemia eu voltei. E aqui estou. E aí, você está lidando como aí, pessoalmente? Com a família, os familiares? Você teve que dar uma força aí, você sair, que você não é grupo de risco, né? Teve que ajudar alguém do grupo de risco, teve que sair lá para fazer uma compra, dar uma força. Como é que está aí em casa aí, o clima? Olha, foi assim, eu acho que você falou assim, tem de ajudar alguém do grupo de risco. Veio para cá meu avô, minha família materna é toda paraense, né? E em Belém do Pará houve uma época em que a pandemia explodiu, ficou muito complicado, numa época em que aqui não estava tranquilo, nunca ficou tranquilo, né? Mas estava mais seguro, né, para ele. Então ele veio para cá e aí ficou aqui com a gente em Sorocaba, né? E ele sempre viveu no Pará, no Marajó, em Belém do Pará. Então para ele é um estranhamento, sempre ele sempre vem, mas o clima é um estranhamento, então ele estranha o frio, o que pra gente às vezes não chega a ser frio, pra ele tá se cobrindo todo. E meu avô bota um casacão, o pessoal de Belém vai já põe o casacão, né? O cara já tá... Pois 20 graus, o cara já tá pondo o casacão e tal. Pois é. É natural isso. E aí ele veio foi para Sorocaba para vocês ficarem mais próximos dele, para ajudar, inclusive, né? Essa era a ideia. Sim, ficou um tempão aqui. Uma proteção familiar, né? Isso é importante. E que mais? Teve algum caso aí que você teve que ajudar na família? Não teve nenhum problema aí em relação à contaminação, nada disso, né? Foi você. Olha, não, ninguém chegou a se contaminar na nossa família. Apenas um tio meu, paraense, na verdade, minha família Pará, que digo aqui de São Paulo, ninguém se contaminou, mas no Pará todo mundo, minha família paraense toda pegou Covid. Então, foi uma aflição, né? Claro, a gente ficou acompanhando daqui, perguntando como estava, mas todo mundo se recuperou bem. E eu, na verdade, sou grupo de risco por um fator, que eu tenho asma, né? Uhum. Já tive 2 pneumonias, então essa questão respiratória para mim é bem complicada, então eu cuido bastante. Tem que se cuidar, você também tem que se cuidar também. Agora, uma questão, conta um pouquinho a sua história para quem não te conhece, você está lançando o primeiro trabalho seu aí. Claro que na internet, quem acompanha a internet, as redes sociais já conhece o teu trabalho e as suas músicas também. Mas eu queria contar como é que começou a sua história na música, né? Você falou que divide-se um pouco Sorocaba e Belém do Pará, por causa da família e tal. Como é que nasceu o músico Khalil? Conta para nós. Começou lá no Pará, foi aos 13 anos, quando eu peguei o violão e comecei a tentar tirar os primeiros acordes. E aí a minha família, principalmente 2 tios meus, o Zezinho e o Benjamin, que são violeiros e tal, violonistas, eles me viram tocando e me passaram alguns exercícios práticos. Aí deu, assim, fiquei um mês lá, eu já voltei tocando a primeira canção, que era uma canção dos Mamonas Assassinas. Oh, e aí, desde então... Pois é, foi a primeira música que eu tirei. E aí, desde então, comecei a escrever, foi muito natural. Eu acho que o ponto de partida foi o violão, e aí foi muito natural que eu começasse a querer cantar e começasse a querer escrever também. Mas o que veio primeiro foi o violão, e foi lá. E lá, com o incentivo dos tios lá, dando uma força para você. Você ganhou um violão, naturalmente, né? Ou você teve que pegar de um deles lá? Sim, como uma coisa assim, simbólica, para todo mundo me dar esse presente, todo mundo fez uma grande vaquinha e me deram o meu primeiro violão. Então, meu primeiro violão foi um presente da minha família materna. Legal. E que música você cantou do Mamonas? Pensa que eu não ia perguntar isso. Do Mamonas Assassinas, olha, eu acho que foi a Sabão Cracrá, foi a primeira música que eu tirei na vida inteira. E eu lembro até hoje que eu estava tocando a canção, e aí eu tinha 13 anos, né? Passou um sujeito na frente, eu estava no quintal da casa. E aí eu chamei ele, estava muito empolgado com aquilo, eu falei, você quer ouvir uma música? Eu estou aprendendo a tocar. E aí ele parou ali e eu fiquei no portão tocando. Foi minha primeira plateia da vida. Já para mostrar suas habilidades. Eu já sei tocar uma canção aqui já. É bom isso aí. Pois é. Bom, se tivesse o violão aí, eu ia fazer você tocar o Mamonas, mas deixa para lá. Depois a gente toca, depois você toca. Eu sei que você tem o violão ainda do lado. Tá aí. Né? Mas você quer tocar o Mamonas? Você pode tocar, até homenageando os Mamonas, né? Que o pessoal tem feito aí até documentários sobre foi um fenômeno, né? Para a criançada como você, com 13 anos, né? Deve ter impactado muito, né? Porque eles impactaram muito a garotada. Eles pegaram os adolescentes, né? Firmemente, né? Os Mamonas. Foi um fenômeno assim. Um cometa que passou, né? Durou muito pouco, né? Teve o trágico acidente, mas eles marcaram firmemente. A garotada ficava louquinha com eles, né? Você via pela televisão, naturalmente, também, né? Os programas e tal que eles participavam. Ouviu o disco pela rádio? Como é que você teve contato? Olha, eu não me lembro como é que chegou até mim os Mamonas. Eu acho que, na verdade, como a maioria das músicas, acho que foi... Não, meu pai não era fã de Mamonas, nem minha mãe, assim. Mas acho que tocava por aqui, pela casa, e eu acabei tomando conhecimento, assim, da existência. E aí, com o violão, eu lembro que... Eu não sei por que eu escolhi essa primeira canção para tirar, não sei se foram meus tios que me passaram, mas antes dela eles me passaram também um riff do Nirvana. E aí, eu já tinha tirado essa antes. É assim mesmo, começa o violão, depois vai entusiasmando. O importante é que você teve um empurrão, né, para a carreira. Todo mundo te ajudando, compraram o violão para você, aí você foi em frente. E aí, como foi? Profissional, você já começou a encarar profissionalmente? Porque a família também tem que estudar, não pode só tocar violão. Como é que foi a história da família? Eu sei que a tua família adora o teu trabalho, né? Mas eu queria saber como... Primeiro momento, assim, se o cara vai encarar isso profissionalmente, já preocupa um pouco. Eu, se não fosse para ser músico, eu ia muito querer ser psicólogo, né? Meu pai é psicólogo, minha mãe também, e eu sempre gostei muito, né? Não sei se o quanto se deve a isso, né? Acho que muito, né? Então, acabei gostando muito e era uma opção para mim. Até que a música começou a tomar uma proporção na minha vida muito grande. E não teve um momento de escolha, assim, acho que ela que me escolheu, assim. Uhum. Acho que aos 16 anos foi quando eu percebi mesmo que não havia jeito, que teria que ser com isso que eu que eu iria trabalhar, porque nenhuma outra coisa me realizaria tanto, assim. E aí você pensou em fazer uma faculdade de música? Como é que você seguiu aí? Ou foi só... Fale. Ah, desculpe. Eu fiz pouco tempo de conservatório, mas foi muito pouco mesmo. Acho que foi um ano. Mas já me deu uma boa aí perto, assim. Em Sorocaba mesmo, ou foi lá em Belém do Pará? Foi aqui do lado, a 2 quarteirões daqui, Conservatório Rogério Cury. Aí em Sorocaba. Porque também tem a escola de Tatuí, né? Eu já imaginei você lá em Tatuí, Conservatório de Tatuí, que tem gerando tantos músicos bons, né? Eu pensei que não está tão longe aí de Sorocaba, né? Pensei que você ia... Mas aí você estudou aí um pouquinho o conservatório e largou, foi isso? Sim, foi, mas fez uma grande diferença, principalmente vocal. Eu digo no sentido das cordas, não por não terem oferecido algo útil, mas é que eu não me afeiçoei tanto com os exercícios do violão, mas os da voz eu fiz regularmente mesmo, exercícios de respiração, e eu senti uma diferença, assim, absurda. Antes, quando eu vejo antes do conservatório para depois, outra voz, absolutamente diferente. Ah. E aí, quando você já estava querendo, você já é uma geração da internet, geração das redes sociais, né? Então, quando é que você colocou a primeira música para as outras pessoas verem? Além de tocar no circuito familiar dos amigos e tal, quando é que você chega? Porque quando você coloca na internet, muito mais gente vai ver, né? Isso acontece. Essa é a loucura da internet, a loucura e, ao mesmo tempo, uma vantagem para o músico poder mostrar o trabalho. Qual foi a primeira canção que você colocou na internet? Gravou e colocou? Foi uma que eu nem toco mais. Eu acho que a primeira canção que eu coloquei, que fez um determinado sucesso no meu meio aqui, né, das amizades daqui de Sorocaba, foi uma que chama Ana Laura e Rony, que é uma canção que falava de um romance, assim, que eu vivi quando eu era adolescente, mas já não me identifico mais tanto com ela, então eu não toco mais. Mas eu coloquei, não era nem no YouTube, não era um vídeo, era um áudio que eu coloquei no SoundCloud, de uma banda que eu tive. Uma banda chama Banda Fórum, por causa de uma praça que a gente se encontrava aqui em cima, que é a Praça do Fórum Velho. Então a gente chamava Banda Fórum. Legal, aí teve a Banda Fórum, aí você colocou já o áudio no SoundCloud, aí por aí, é isso. E vídeo mesmo, quando é que foi? Vídeo mesmo, acho que foi já um pouco mais tarde, acho que eu devia ter uns 18 anos quando eu comecei a postar os primeiros vídeos. E aí, eu lembro que o primeiro que realmente viralizou foi o Quem é Deus. Antes do Quem é Deus teve a Ele Não, foi no período eleitoral de 2018, mas eu não pude colher os frutos dessa viralização da Ele Não, porque eu tive que desvincular meu nome a ela por questões de segurança mesmo. Então, Quem é Deus, eu mantive meu nome, então eu consegui colher frutos, como, por exemplo, a abordagem do Sérgio Guerra para gravar o disco, tudo isso. Aí é outra história. A gente já vai ouvir, vamos ouvir. Sim. O Ele Não. Ele Não foi o primeiro, então. Já foi a primeira que viralizou. Viralizou e já foi uma canção política, né? Uma pessoa já com conteúdo político. Quer falar um pouquinho dessa canção? A gente vai ouvir agora. Vou pegar aqui até a gravação, a primeira que você fez na internet, o Ele Não. Legal, que bacana. Fala um pouquinho da canção, então, para a gente ouvir agora. Foi uma canção que eu fiz muito de coração, assim, eu estava muito sentido quando eu fiz a canção. É uma canção que fala metaforicamente do que ele representa, né? Do que ele representa no sentido metafórico, que eu acho que é uma coisa que já mata muito antes da existência física dele, né? Uma coisa que, inclusive, matou a maior falsa bandeira dele, que seria Jesus Cristo. Então, seria o que ele significa, né? Para além da existência física dele. E aí, já dando um pause, foi 2018 que você fez? Foi. Postei na semana eleitoral, faltava, acho que, poucos dias para a eleição. E tinha todo o movimento Ele Não também, né? Um movimento político muito forte e tal. Ele Não. Vamos rodar então, Ele Não? Roda! Uhul! Roda! Uhul. Ele é a faca que matou Catendê. Ele é a bala em Marielle. Ele é o ódio, a flor da pele. Ele é o sangue na favela. Ele é o mal onde nos quer o livre. Ele é a jaula, a hipocrisia inditos cidadãos de bem que se escondem num discurso isento. Ele é você que não se vê ao lado de quem goza da coragem de dizer: pro fascismo não mais, pro machismo não mais, homofobia não mais, transfobia não mais, pro nazismo não mais, para o racismo não mais, xenofobia não mais, qualquer fobia não mais, intolerância não mais, não mais, não mais, não. Ele não. Estamos de volta aqui com o Khalil, cantor, compositor, violonista, lançando o primeiro disco, chama-se De Cara pro Vento, né? O Khalil tem 25 anos, Khalil Magno, é isso o seu nome completo? Não? Qual é o seu nome completo? Meu nome completo é Khalil Magno Menegolo. Fiquei na dúvida entre usar Magno ou Menegolo. Aí eu achei que Magno era mais artístico e Menegolo, apesar de bonito, é mais sério. Se eu fosse um doutor, eu usaria Menegolo. Doutor Khalil Menegolo está agora atendendo às terças e quintas e tal. Muito bem. Agora eu queria saber, você, ele não pegou mesmo, né? Porque aí você lançou como um manifesto. E você teve que tirar o seu nome do vídeo? Como foi, é que foi? Eu recebi algumas ameaças e aí eu lembro que até tinha saído aqui em Sorocaba, tinha ido aqui em cima num bar que tem umas ruas para cima e estava sentado na calçada, não era nem essa canção que estava tocando, era uma do Chico, era o Apesar de Você. E aí me jogaram uma garrafa e a razão era política, né? E aí eu juntou esse fato que me assustou com as ameaças que eu tinha recebido e em pouco tempo ela estava viralizando muito. Eu não sei nem o que teria sido assim, se eu não tivesse tirado meu nome vinculado a ela. Acho que talvez tivesse mudado os rumos da minha carreira, assim. Mas eu decidi tirar, né? Então eu mantive o manifesto anonimamente. Hoje a mensagem ainda continua importando mais do que a autoria, né? Então eu mantive o manifesto, mas tirei meu nome. Eu pensei que ia ser inseguro, né? Pô, se você tocou Apesar de Você, o cara jogou uma garrafa e você fala ele não, os bolsonaristas iam, na época, né? Iam te hostilizar, né? É difícil, né? Mas... E um artista que é engajado, e você está aprendendo aí desde o começo, né, o Khalil, eu acho que sempre vai sofrer algum tipo de não perseguição, mas vai sofrer sempre uma crítica, né? Porque a gente já discutiu aqui, e que sirva para você como exemplo, com grandes figuras aqui da música popular brasileira, e a grande parte aqui que participa do programa costuma se colocar politicamente, assim, engajado, né? E, por exemplo, o artista que não se engaja também é omisso, num certo momento, né? Você tem que falar alguma coisa, você tem que se manifestar. E esses que são formadores de opinião têm que se manifestar também. Às vezes podem se prejudicar pouco, não sei. É o caso, por exemplo, do Chico César, né? Que sempre colocou aqui as posições dele aqui na rádio e nos programas que a gente tem feito. Ele falou, não, o artista tem que se engajar, não adianta, não dá para... Porque tudo está envolvido. Agora está envolvida a cultura. Você está produzindo um disco, né? No momento de pandemia, você sabe que a perseguição à cultura e à educação nesse país com esse governo é muito grande. Então, se você não se colocar politicamente diante desse quadro, quando você vai se colocar, né? E nem vai ficar em cima do muro. Né? Não dá, não é? Não sei, o que você pensa disso? Você que é tão novinho aí, está sofrendo, logo de cara, no começo da carreira, já sofrendo um impacto, né? Na questão política. Diga lá. Então, esse sentido que você disse que nos toca, no sentido da classe artística, toca diretamente, né? Mas tem muitos outros que também indignam, mas não por tocar diretamente, mas por empatia, né? Coisas que não nos ferem como indivíduos, mas que a gente se indigna também. E eu acho, sim, muito importante dizer, mas também penso que não me cabe dizer, assim, que faltaria alguma crítica na arte de alguém, ou que, não sei... Então é uma questão um pouco difícil, porque acho que a gente só fala do que a gente tem, né? Isso foi muito natural, né? Para que eu fizesse essas canções, elas vieram muito do coração mesmo. E eu entendo que algumas pessoas são boas pessoas, mas não tiveram esse estalo, né? E talvez não queiram falar sobre política, mas às vezes só por fazerem o bem fazem política também, né? Porque tudo é política, então... Não dá para... Aqui nós estamos conversando, a gente está fazendo política, o programa toca as músicas brasileiras, coloca um lançamento como o seu, é política. A política de divulgar a música brasileira, a política da cultura brasileira, da diversidade da música brasileira. É uma política. Pois é. Tem... Mesmo que a gente não fale da política partidária, não é? Exatamente, mas é uma política, né? Bom, e o Ele Não, você esperava que acontecesse tudo isso? Foi assim? Não, né? Não esperava mesmo. E que esperava de maneira alguma. É. E aí, o que mudou na sua vida a partir desse vídeo aí, de 2018? O que mudou é pouca coisa, porque assim, o Ele Não eu postei, eu sabia que pelo teor polêmico da canção, ela teria mais potencial de dar uma incomodada e tudo mais. Mas o que aconteceu foi sinistro, assim, ela ficou de um dia para a noite com quase 1 milhão de visualizações, foi quando eu apaguei. Só que aí algumas pessoas tinham feito o download dela e começaram a postar. E eu não sei quem foi a primeira pessoa que disse que a canção era do Caetano Veloso, mas o fato é que a partir disso, algumas pessoas começaram a dizer, né? E aí eu ouvi falar, mas muito tempo depois, acho que já tinha passado 5 meses da ocasião, me falaram assim, olha, o Caetano postou um stories negando a autoria da música. E aí eu gosto muito do som do Caetano, eu admiro muito, eu fiquei doido para saber se ele tinha postado só negando a autoria, ou se tinha falado que gostou, se não gostou, eu queria saber o que ele tinha dito afinal, né? Aí eu não consegui encontrar, porque stories eles se apagam, né? 24 horas eles somem. E nunca achei esse tal vídeo, mas o Chico César estava falando dele, teve um dia que eu entrei no camarim do Chico, lá no festival que eu estava tocando também, Forró da Lua Cheia, 2019. E aí eu cantei a canção pro Chico, e aí ele falou assim que tinha visto essa canção nos stories do Caetano e tal, e aí foi quando eu entendi que realmente tinha acontecido esse negócio aí, mas nunca vi o vídeo do Caetano negando a autoria, eu queria ver. Não, de qualquer forma, se ele botou lá, deve ter gostado também, né, Khalil? Isso que é legal, deve ter gostado da música, né? Pois é, espero que sim. E aí ficou nessa, era a música que o Caetano teria feito e tal. Falando em Caetano e Chico César, quais são as suas influências mais marcantes? Você falou aí no começo, 13 anos, violão, ouvindo Mamonas, tocando outras coisas e tal. Quais são, na sua formação musical, que você recebe essa referência musical toda que faz o seu som, né? É importante a gente saber a memória afetiva do músico, porque aí é que determina o som, né? O som que você vai fazer. E quais são essas referências musicais? Pode ser de fora do Brasil, violonistas, cantores, compositores, enfim. A gente falou dele há um tempo atrás, eu gosto muito do Yamandu, falando de violonista, acho ele maravilhoso, né? Nossa. E aí do Sul também, como letrista, eu admiro pra caramba Vitor Ramil, acho que ele como letrista é uma coisa maravilhosa. E assim, tem as influências que eu acho que dá para perceber realmente, que as pessoas escutam e falam, poxa, você carrega aí um pouco disso, um pouco daquilo, mas eu acho que no fim das contas tudo que a gente escuta acaba influenciando de alguma maneira ou de outra, né? Mas eu posso dizer conscientemente, porque eu tento trazer mesmo, por exemplo, tem uma canção, essa Floresta de Pé, Fascismo no Chão, eu estava ouvindo muito aquele álbum Cantoria 1 e 2, que é Elomar, Xangai, Vital Farias, é maravilhoso, né, Geraldo? E aí eles têm um negócio que eu achei incrível, eu tentei trazer para o meu violão, que é o lance de cantar ao mesmo tempo que se faz o solfejo ali com o violão. Uhum. Então, parece que fica uma simbiose entre a voz e o violão. Dá para fazer aí ou não? Dá para fazer aí? Está com o violão? Dá sim, deixa eu pegar. Só mostra um pedacinho. Mesmo que não fique perfeito o som, né, Khalil? Mas a gente já... Né, o som não vai ficar... É só para dar uma amostrinha. Uma amostrinha para quem está nos acompanhando, né? Mesmo que o som não fica perfeito. Obrigado. Como é que tá o som? Não... Tá legal, o violão tá legal. Tá legal? Tá. Eu pensei no seguinte, que eu tava te dizendo da voz acompanhar o violão, né? Eles fazem muito isso. Essa... Mãe Gaia pia e convoca suas crias, pois uma batalha se começou. Sabe? Da voz de... Legal. Isso é do cantador do Nordeste, né? Uma coisa linda mesmo, né? É muito tipo isso. E quem mais que te influenciou? Já que você está com o violão, vamos explorar. Quem mais que você... Aliás, cantoria, né? Uma influência legal de Elomar, Xangai e tudo mais. Vital Farias. E quem mais que você curtia também e te influencia? Na minha adolescência... Só baixou um pouquinho o som agora. Não sei o que aconteceu. Espera aí. Você estava falando, estava ótimo. Aqui eu dou uma baixadinha. É, agora tá. Estamos ouvindo aqui. Aumentei, melhorou? Ah, agora sim, agora joia. Legal. Tá. Eu acho que o microfone ouviu o violão e se adaptou. Porque ficou mais alto o som. Acontece muito isso. Mas fala, você tá falando as outras influências. A música paraense, né, me influenciou um bocado, assim, os ritmos caribenhos, a coisa do carimbó, tudo mais, isso me influenciou muito na mão direita, no sentido do ritmo. Antes dessa coisa, eu acho que foi uma divisão rítmica, né? Meu violão, ele era muito dedilhado, muita coisa assim, não tinha muita rítmica. E aí, depois disso, eu trouxe essa coisa mais swingada. E então, devo muito ritmicamente à música paraense. A Bethânia, eu acho que uma coisa que eu acho lindo nela é que ela se entrega muito para a palavra mesmo, ela tem a conexão com o sentido da palavra. Uhum. Então você percebe que ela canta de uma maneira muito consciente, né? Sentindo o que ela está dizendo, assim. Eu queria sentir o que a Bethânia sente, assim, nos momentos que ela está lá em êxtase no palco, assim, eu fico olhando e falo, meu Deus, que coisa maravilhosa. É uma intérprete, a acepção do termo, né? É uma intérprete, né? Sim, no sentido mais profundo. E o Caetano Veloso é uma coisa que todo mundo nota, né? Todo mundo me diz que dá para perceber que eu gosto e tal. Então, é uma influência muito presente também. E é uma coisa que eu gosto de ter, porque eu admiro muito o trabalho do Caetano. Sempre gostei. Legal, pô. Já tem, ó. O pessoal da cantoria, Elomar, Yamandu Costa, Vitor Ramil, Caetano, Maria Bethânia, tá bem, né? Uma bela preparação. Agora, eu ia falar Ramil, olha só, o Khalil, você falou do Vitor Ramil, mas o Khalil, diga o seguinte, você lançou depois a música Quem é Deus? Aí é que a gente vai chegar no disco, né? Porque como é que foi essa música Quem é Deus? Antes que a gente vai ouvir agora, que essa música foi determinante para você acabar sendo ouvido por mais pessoas ainda, né? Através da internet. Você é fruto da internet também, né? Que você lança as coisas... E as coisas acontecem para você, que é muito legal. Pelo seu talento, obviamente, né? Se fosse qualquer coisa, não ia acontecer, né? Mas como é que foi o Quem é Deus? Como é que nasceu essa canção e quando você colocou na internet também? Diga lá. Quem é Deus, ela foi uma... Eu comecei a fazer as primeiras estrofes, né? Fui convidado para uma festa de careta, eu fiquei lelé da teta é uma expressão de uma amiga minha. Ela é uma amiga daqui de Sorocaba. E ela fala muito isso, né? Nossa, tô lelé da teta, fulano tá lelé da teta. E eu quis homenagear ela, por isso que eu coloquei, quando cheguei no lugar. Então, a minha ideia desde o princípio era fazer uma canção que falasse de Deus, mas de um ponto de vista político. Ou seja, que não seria Deus mesmo, na minha concepção. Por isso que eu uso na letra, sempre que eu vou escrever, Deus com letra maiúscula e Deus com letra minúscula. Quando eu uso Deus com letra maiúscula, é Deus mesmo, que eu não sei nem se chama assim, mas, enfim, é uma coisa espiritual mesmo. Agora, com letra minúscula, seria esse Deus político, que é uma ferramenta de manipulação. Então, esse contraponto na música, né? Que eu sempre falo desse Deus político e do Deus real. Então, essa foi minha intenção com a canção. E aí você... Vamos ouvir a música, depois você fala o que aconteceu com a canção, que a partir daí acabou gerando até o disco, e você poder... ir para Lisboa, aí a história é longa, né? Mas a gente já ouve aqui o Quem é Deus. Roda! Fui convidado para uma festa de caretas, mas fiquei lelé da teta quando cheguei no lugar. Não tinha rock, samba, pop, nem baião, meu axé, meu apoxé, cheguei com minha opinião. Intransigente ao ver tanta gente crente de que um Deus onipotente nos condena por dançar. Eu vi messias disfarçados, picaretas, e saquei suas mutretas por debaixo de um altar, onde se via prata, ouro e diamantes, um senhor muito elegante, seu rebanho a minguar. Amargamente via o povo assim carente de um Deus onipresente que só não estava lá. Ó Pai, a minha dor é ver que Deus pode ser eu, mas se Deus sou eu, e eu sou ateu. Fui de gaiato nessa festa chapuleta, 7 peles e facetas e pecados capitais. Eu pago pato, pago mico e saliento, só não pago 10% pra você se aburguesar. Sou besta-fera, beijo além das aparências, sobre a cara da ciência, o olho de quem tudo vê. Chorando a chuva que caiu como uma luva, do Japão, Aricanduva, do Pari até o Pará. Regando a mente coletiva onisciente, porque Deus está aqui e em nenhum outro lugar. Ó, Deus está aqui e em nenhum outro lugar. Deus está aqui e em nenhum outro lugar. Ó, Deus está aqui e em nenhum outro lugar. Ó, Deus está aqui e em nenhum outro lugar. Meu Deus está aqui e em nenhum outro lugar. Ó, Pai, a minha dor é ver que Deus pode ser eu. Mas se Deus sou eu e eu sou a Deus, quem é Deus? Estamos de volta aqui com Khalil. O Khalil, cantor, compositor, violonista, 25 anos, primeiro disco, De Cara pro Vento. Legal o nome, né, do disco, De Cara pro Vento. E aí você estava falando, a gente acabou de ouvir Quem é Deus, você botou na internet também, com o violão, gravou e pimba, e jogou. Aqui mesmo, era aqui. Esse fundo aqui. Ó, uns anjinhos lá. Ah, tem uns anjinhos, é. Exatamente. Aí você gravou e pimba, colocou na internet, para se lançar. Né, como um projeto seu, uma coisa sua. E o que aconteceu? Conta para nós. Então, eu gravei, foi engraçado, porque tava uma amiga minha, eu sempre me pego a pensar, assim, aquela ideia, assim, que é muito explorada naquele filme do Diário Match Point, assim, que é essa ideia de pequenas coisas mudarem uma coisa muito grandiosamente, né? Claro. Então, eu penso, às vezes, se eu sair lá na frente com uma travessa de vidro na mão, quebrar essa travessa de vidro, alguém vai passar, pode pisar ali, e isso vai atrasar a pessoa num ponto que ela não vai conhecer alguém com a qual ela se casaria e teria um filho que seria um grande ditador, ou um grande salvador, sei lá. Então, o negócio do Quem é Deus, a minha amiga estava me apressando para que eu saísse, que a gente ia sair junto, né? E ela estava ali no portão. E eu falando assim, espera que eu vou tentar terminar de gravar. E aí foi por essa insistência que acabou saindo essa versão, que foi postada nesse momento. Talvez não tivesse viralizado. E aí eu fui, saí, aí no dia seguinte eu voltei para casa. Quando eu cheguei, ela estava já bombando. Aí eu me assustei, falei, caramba, eu não imaginava isso tudo, né? Daí em diante foi uma série de coisas legais que eu... Você pôs aonde? Você pôs no seu Instagram, no Facebook? Facebook. No Facebook, você jogou no Facebook. No seu próprio Facebook, você colocou, aí começou a circular. É isso que foi. Porque o fenômeno, a internet, às vezes a gente não entende, né? Porque é um fenômeno muito maluco, né? Tem coisas que se colocam e a reação é imediata, né? E aí foi no seu próprio Facebook, né? Os seus amigos começaram a replicar isso. Foi assim que aconteceu? Queria saber esse detalhe. Foi. Isso. Começou, acho que primeiro com as minhas amizades, aí depois já se expandiu para além disso. E eu, apesar de eu sempre ser um artista que teve seu divisor de água através da internet, eu sou muito não familiarizado com o funcionamento das coisas, né? Eu não entendo muito de Instagram, de Facebook. E eu comi uma broa do caramba, que eu esqueci de deixar o meu Facebook para poder seguir, né? Comi uma broa é bom, é isso aí. Gostei da expressão. Fala. Tô brincando com você, mas fala. Que virou mexer, eu acabo que eu como uma broa. Eu comi nesse sentido, no outro também, de não colocar... Eu não sabia que ela ia viralizar. Se eu soubesse, eu tinha colocado lá meu arroba do Instagram. Claro. E aí, acabou que ela deu essa viralizada e tal. E depois de muito tempo que eu fui conseguir botar minha página do Facebook para poder ser seguida e tal. Mas uma coisa legal, Colibri, que veio através dessa música, além do convite para gravar o disco, foi que eu comecei a fazer contato com a atriz, a Lucélia Santos, que veio a participar do disco depois. Tem uma faixa no disco, a Botas Imundas, legal, que ela declama a gente abre aspas para algumas falas desse governo vigorante, e aí ela faz uma fala, né? Então, tudo foi por causa do Quem é Deus. A Lucélia veio por causa do Quem é Deus, o convite do disco. Foi um divisor de águas mesmo. Legal. E como é que foi o convite do disco? Você estava em casa, Sorocaba, aí de repente toca o telefone, te ligam ou mandam um e-mail? Como é que foi o negócio? Eu estava em Mogi das Cruzes, na verdade. Estava na casa de uma amiga minha, a Patrícia. E aí eu estava lá, a Patrícia tinha saído para trabalhar, estava sozinha em casa. E aí eu atendi o telefone. Eu ficava muito em Mogi, porque lá eu tocava muito na noite, né? Aí eu atendi o telefone, era o Sérgio Guerra. E aí ele falou, venha para Portugal, vamos gravar um disco. E aí eu falei, mas como assim, né? E aí ele me explicou todo o plano, toda a história. E aí eu falei para ele, assim que eu desligar o telefone, eu vou começar a correr atrás de viabilizar essa viagem. Imagina, Colibri, eu estava na época sem RG, sem CPF, tinha perdido tudo que era documento. Então você estava bem preparado para viajar, zero. Estava, né? Preparadíssimo. É. Sem violão. E aí aconteceu que eu tive que correr assim contra o tempo, né? Imagina. Meu pai me ajudou muito nesse sentido, ele me levava para lá e para cá para a gente conseguir esses documentos e regularizar tudo. E aí tivemos um mês desde o convite até o momento do embarque. Então eu consegui correr atrás de tudo, com a ajuda de muita gente que me ajudou, e consegui chegar até lá. Foi legal. E aí, mas você já sabia quem ele era, tudo mais? Ou foi assim, apresentado pela internet? Você ficou conversando com ele antes? Porque é um compromisso. Você sai daí, vai para... atravessa o Atlântico, vai para Portugal para gravar. Você já conhecia o trabalho dele e a proposta que ele colocou para você? Você já procurou referências? Como é que foi que rolou exatamente? Eu conheci o trabalho de Alê, mas o de Sérgio, não. O Sérgio tem um trabalho lindo como fotógrafo. Ele faz um trabalho na Namíbia e ele tem umas fotografias maravilhosas, né? Tem, inclusive, uma pena que não está aqui, senão eu ia mostrar. Tem uma camiseta que ele me deu com uma fotografia dele linda. Mas o trabalho dele eu ainda desconhecia, tive o prazer de conhecer. O de Alê eu conhecia muitos discos que ele tinha produzido e tudo mais. Inclusive, fiquei muito espantado quando vi que ia produzir um disco com Alê. Fiquei muito feliz mesmo, né? Uhum. E aí conheci, que trabalhou comigo lá, o Sérgio, o Alê. Teve o Fernando Nyberg, que foi um fotógrafo que fez a capa do disco. O disco está aqui do lado. Olha aí, que beleza. A gente vai tocar aqui algumas faixas do disco. Legal. Esse aí é um CD ou é um vinil já? É um vinil? Então, ele parece um vinil pelo tamanho, parece, né? Ele é grandão, mas ele, na verdade, ó, a bolacha dele aqui é um CD. É um CD, bacana. Muito legal. Aí você chegou, conheceu e o Alê foi junto? Já estava lá? O Alê, como é que foi o negócio? O Alê mora lá, já morava lá um tempo. Ele está morando em... eu não sei onde é que ele está morando exatamente, não é na capital, não é em Lisboa. E aí ele tinha uma viagem, acho que de onde ele estava para Lisboa era umas 5, 6 horas de viagem, se eu não me engano. E ele chegou no dia seguinte. E aí foi até engraçado que... eles bateram na porta no dia seguinte, eu cheguei a dormir, aí quando eu abri a porta achando que era o Guerra, era o Alê, e eu não estava assim, emocionalmente, psicologicamente preparado para falar oi para o Alê naquele momento ali, e aí eu tomei até um susto, e aí a gente começou a conversar, e foi um processo muito, como posso dizer, muito natural. Eles me deixaram muito à vontade, eu me senti fazendo um som, assim, sabe, com os amigos, não tinha clique, não tinha, como é que se diz, o metrônomo. Então, foi muito orgânico mesmo. Aí chegou, já conheceu logo de cara e chegou lá. Você mostrou o teu repertório todo? Como foi o processo? Conversei com a Alê antes de ir. Antes de ir, eu já fui com o repertório do CD decidido, né? Então, antes de ir, eu mostrei a ele quase todas as canções que eu tinha. Mandei muitas para ele. Então, a gente discutiu qual seria o melhor repertório para o disco e eu já fui com tudo pronto já. Tudo decidido. Aí chegou às 13 canções, você foi lá e gravou. Simplesmente faz uma base. Sim. Daqui a pouco você vai contar mais do disco. Qual a primeira canção que a gente vai ouvir do disco? A gente já ouviu os vídeos que deram origem ao trabalho, né? Primeiro o vídeo histórico, Ele Não, depois o Quem é Deus, que viralizou, e aí você acabou conhecendo o Sérgio Guerra e o Alê Siqueira, e aí gravou o disco. Qual que é a primeira? A gente tem aqui Cabocla, Guerreiro de Aruanda, Floresta de Pé, Fascismo no Chão, que é um vídeo também, né? Luz, que é um vídeo, Coração Gigante e Vaidade. Tem alguns vídeos e um áudio também do Caboclo e Guerreiro de Aruanda. Você escolhe, o que você quer ouvir primeiro? Então, quer que seja uma do CD? Do CD pode ser. Caboclo e Guerreiro de Aruanda. Pode ser a Cabocla. Cabocla, fala um pouquinho dessa música, então, pra gente, antes de ouvir. Cabocla é uma amiga minha que ela tem uma conexão com a dança muito, muito linda, assim, muito inspiradora. Aí um dia ela estava dançando o som do silêncio, que era o som na verdade não era do silêncio, era a cachoeira e os pássaros e tal, e ela estava dançando o som dos pássaros que passavam. Eu me encantei com aquilo, tava com o violão na mão, aí veio as primeiras estrofes, né? A cabocla dança no compasso da voz do silêncio. Aí foi assim. Tá bom. Roda, roda! A cabocla dança no compasso da voz do silêncio, que é o som da esperança de Deus sobre nós. Caboclinha dança samba, rock, canções de Woodstock, me inspira esse canto de axé e afoxé. Até mesmo o barulho do caos da cidade, ela dança entre o bem e o mal. A cabocla dança. Essa cabocla é a expressão da vida, arrancando a pele pra poder ser lida pelos olhos de Deus. A releitura cabe aos olhos meus e de quem tiver a sorte de cruzar seu caminho. Caboclinha dança no compasso da voz do silêncio, que é o som da esperança de Deus sobre nós. A cabocla dança samba, rock, canções de Woodstock, me inspira esse canto de axé e afoxé. Até mesmo o barulho do caos da cidade, ela dança entre o bem e o mal. A cabocla dança. Essa mulher é a coisa mais querida, arrancando a roupa pra poder ser lida pelos olhos meus. A releitura cabe aos olhos de Deus e só. Você está ouvindo Colibri na Quarentena. Estamos de volta aqui com o Khalil Magno. Agora eu fiz o nome completo, você gostou agora, hein? Khalil Magno. Agora foi legal. Khalil Magno está lançando De Cara pro Vento. A gente está contando um pouquinho desse primeiro trabalho dele, que é fruto de internet, né? Fruto de uma inspiração e de um trabalho árduo, né? Se você começa a fazer um trabalho, você não acha que vai repercutir. Mas aí, com uma coisa de qualidade, o trabalho é de qualidade, vai passando para um, para o outro, para o outro. E é isso que acontece hoje na internet, né? Uma música viralizando e a partir daí você tem. E aí você começou, se disse que tinha um repertório já pronto, né? E o estúdio, como é que foi para você? Você já tinha encarado o estúdio antes ou não? Então, tinha tentado uma época com a banda que eu disse, a Banda Fórum, né? Ah. E era uma coisa completamente diferente do que eu toco hoje. Era uma guitarra, eu não sei o nome técnico para esse tipo de coisa, mas ele era um bafadista. Isso tinha que ser feito no temporizador, que, como eu disse, no De Cara pro Vento não teve, né? Temporizador não, como é que chama? Metrônomo. Metrônomo, exatamente. E no De Cara pro Vento não tinha. Então eu apanhei de uma forma que não deu. Eu não consegui naquela gravação do fórum, né? Então tive que passar a bola para outro guitarrista. Mas nessa, não foi um estúdio exatamente, a gente gravou na sala do Sérgio Guerra, que chama Acústica Maravilhosa, e a gente montou o estúdio ali, né? Então, o Alê colocou todo o equipamento, era um microfone de voz e um outro de violão, e ambos gravados ao mesmo tempo. Então, como não teve esse metrônomo e não teve aquele ambiente, acho que é meio opressivo, assim, do estúdio, pelo menos para quem não está acostumado, né? Por isso que eu perguntei para você, você vai num estúdio normal, tem toda uma pressão, né? As salas, aquele clima, a mesa... Isso antigamente, né? Aquela a mesa analógica antigamente era gigante, né? Gigantesca. Hoje tem as mesas, hoje você que numa mesa digital pequena você produz um som de alta qualidade. Foi assim feito, então, né? De forma caseira, né? Você leva o equipamento de qualidade e grava. E foi muito bom para você, eu acho, né? De repente você estava mais contraído e tal, né? Não é? Mas ainda assim, sabe, Colibri, eu gosto muito do disco. Eu acho que ele ficou maravilhoso. No que diz respeito ao trabalho de Alê, não tenho um A para dizer. Ele foi, assim, um professor para mim. Mas, no meu sentido, a gente sempre se cobra muito, né? Eu penso que eu poderia ter feito com mais... Tem aquele lance de você estar tocando, você estar em transe, né? Entrar em transe, viver uma coisa, assim, de quase espiritual, assim mesmo. E isso eu não consegui levar pro disco. Eu acho que eu toquei afinado, cantei bonito, tudo... Mas não teve um momento em que eu, assim, transcendi mesmo, assim. Eu queria ter levado isso do disco. Mas é muita exigência, e no primeiro também você quer transcender. E eu acho que no ao vivo você consegue fazer isso, de repente, sim. Né? No ao vivo, sim. Mas, ao vivo, às vezes, você tem uma emoção, e aí é que vem o ponto, né, Khalil? Nesse momento tão difícil, né, de pandemia, você não tem um contato com o público, porque isso te traz também a energia que vai e que volta, né? Você está tocando com o público te vendo, aí você pode até, como você disse, eu gostei da expressão, transcender mesmo, né? Porque aí você está com a emoção do público. E hoje não tem mais, né? Que você está lançando primeiro, seria natural agora você está fazendo altos shows, né? Por aí, né? Aqui em São Paulo, em outros lugares, né? Para você divulgar o trabalho. E nesse momento não é possível, que é uma frustração, né? Para você, deve ser, né? Mas daqui a pouco, espero eu, né? Você vai poder fazer isso, vai ser muito legal. Mas assim seja. É sempre assim, porque né, o ideal, por exemplo, do músico que gosta de tocar ao vivo, né? Tem gente que gosta de gravar o disco ao vivo, né? Com o público. Tem muito isso. Fazer isso. Então, mas você vai fazer em breve, vai conseguir fazer. É questão de... Né? Tá começando ainda, Khalil, tranquilo, tem muito chão pra ver. Muitos dias, ainda vou te entrevistar no 10º disco, se eu estiver vivo. O 10º disco do Khalil vai ser bem legal, mas é importante. Agora, a exigência sempre do artista é grande, né? Então, né? Mas o importante é a qualidade do produto, e eu ouvi o disco, tem alta qualidade, né? Muito legal. Você conseguiu fazer vídeo de todas as faixas? Como é que você organizou? Porque hoje, além de lançar, né, o material da música, você tem que lançar o vídeo. Você mesmo é fruto de um vídeo caseiro, mas um vídeo, né? Então, como é que você está organizando? Você pretende transformar todas as canções em vídeo? Umas sem vídeo, outras não? Como é que você está organizando isso? Olha, por hora eu tenho só a boa vontade, assim. Então, quando me surgir essas propostas de gravar clipes e tal, eu vou abraçar, se for uma coisa que eu acho legal. E até hoje teve um clipe para o disco que foi um clipe feito pelo Fernando Nyberg, que foi o mesmo fotógrafo da capa do disco. Ele fez comigo um clipe para a música Luz, que é a segunda faixa do disco. Mas o engraçado é que eles não me disseram que a gente ia gravar um clipe. Eles falaram assim, bora ali na praça fazer um som e tal. E aí começaram a me fotografar e me filmar, mas dizendo que aquilo era uma coisa assim, tipo, estamos fotografando, filmando, mas de bobeira, nada te enganaram, né, Khalil? Te enganaram. E eu saí com qualquer roupa, fui de qualquer jeito gravar, mas eu achei isso legal, porque assim isso não me deixou com aquela pressão de que ia gravar um clipe, e foi exatamente eu, né? Aquilo lá sou eu mesmo, tocando na praça, do jeito que eu faço. Então, foi legal. Vamos ouvir então, e vamos ver, para quem está acompanhando no YouTube, Luz, o vídeo Luz. Vamos ouvir também a música, é claro. Quer falar alguma coisa da canção, inspiração para a canção? Como é que foi, do Luz? A inspiração, acho que foi muito assim das experiências com a ayahuasca. Ela veio muito disso, desses mergulhos, assim. Eu lembro que ela veio na minha cabeça um dia depois de ter participado de um trabalho com a ayahuasca dentro da doutrina do Santo Daime, né? Minha mãe é daimista, então desde de pequeno eu vou, eventualmente, nunca firmei compromisso, mas sempre foi uma coisa que eu admirei muito, e a Luz veio muito disso. Legal, vamos ouvir e o pessoal do YouTube vai ver também. Roda! A luz, estás em tudo e no nada se faz, ó luz. Torna segundos eternos canais daquilo que não tem começo e nem fim. Ó luz, uma faísca do vosso calor, ó luz, acenderá fogo, chama de amor, mostrando vida até mesmo na morte. Ó luz, ó luz. Leva-nos onde não existe aonde, nem quando, nem como, nem se, nem será. Musicando a vida se faz mais bonita, pois nela está contida a canção mais sagrada, que é a gargalhada da criança interior. Musicando a vida se faz mais bonita, pois nela está contida a canção mais sagrada, que é a gargalhada da criança interior. Ó luz, estás em tudo e no nada se faz. De volta aqui com o Khalil, cantor, compositor, violonista, 25 anos, lançando o primeiro disco De Cara pro Vento. Eu falo 25 anos porque você está começando o primeiro disco, né? Não é só por causa do primeiro disco, mas você já está tocando desde os 13, então já tem uma carreira aí já, oficialmente ainda não em discos, né? Mas já tem uma carreira desde 13 começando, e profissionalmente, exatamente, você começou com quantos anos profissionalmente? Quando você ganhou dinheiro, primeira vez que você ganhou dinheiro com música. Essa é a questão. Acho que foi aos 16, viu? Foi já aos 16. Em saraus. Aí, artista de rua, comecei a fazer esse trabalho como artista de rua, acho que aos 20, 19, 20 anos. É, acho que foi. Aí, comecei a explorar de várias maneiras que eu poderia trabalhar, né? Como artista de rua, nos barzinhos, fazendo saraus e tal. E foi tudo isso. E aí você tocava aí em Sorocaba, na rua? Em que lugar você tocava aí? Já toquei em Sorocaba, em Mogi, em Itapetininga, em São Paulo. Tocava muito nos metrôs, né? Gostava muito de fazer metrô. Aí toquei também lá em Belém do Pará, nos ônibus. Em Belém do Pará, eu perguntei, porque isso era uma coisa que eu estava muito acostumado com a arte de rua dentro do metrô. Aí eu precisava de um ônibus que fosse uma linha curta, porque a gente prepara, sei lá, 6, 7 músicas, e a gente já tem que trocar de vagão, né? Para poder fazer novamente 6, 7 músicas, é um tempo legal. Agora, eles me indicaram um ônibus que era um trajeto mais curto lá em Belém. Eu toquei, acho que, sem brincadeira, umas 27, 30 músicas. Assim, e não chegava no fim. Mas você tocava o seu repertório ou você tocava a canção de todo mundo? O que você tocava? Tudo? Lá eu tocava a canção de todo mundo. Toquei Dona Anete, Carimbó, toquei umas que eu tenho também que falam da cultura paraense. Toquei uma coisa mais focada no regionalismo de lá, assim, mas acabei tocando de tudo. Acho que devo ter tocado até milonga, assim, toquei um pouco de tudo. Mas essa experiência de rua é fantástica, né, o Khalil? Ah, demais. Dá uma cancha, né? Você começa... E o pessoal começa a pedir, aí você vai tocando. É legal demais, né? Isso dá uma... Até pessoalmente... dá um desinibido a um artista e também, ao mesmo tempo, ele tem que atender a várias demandas e tal. Né? Uhum. Você não quer tocar uma aí que você tocava na rua, no metrô, qualquer uma? que você gostava, vamos ver. Se tiver problema no áudio depois, a gente dá uma ajeitadinha. Vamos lá. Deixa eu ver se eu pego... Tem uma que eu sempre tocava, que era... Cadê o... Poxa, não tô achando aquele kazoo, que é aquele instrumento de boca. É, você faz na boca aí mesmo. É. Uma que eu gostava muito de tocar é reconvexo, né? Ah, reconvexo, Caetano escreveu, a Bethânia cantava. Sou a chuva que lança areia do Saara sobre os automóveis de Roma. Sou a sereia que dança destemida e ara, água e folga da Amazônia. Sou a sombra da voz da matriarca da Roma Negra. Você não me pega, você nem chega a me ver. Meu som te cega, careta, quem é você? Que não sentiu o swing de Henri Salvador, que não seguiu o Olodum balançando pelo ouro, e que não riu com a risada de Viu Arro, que não, e nem disse que não. Eu sou um preto norte-americano forte, um brinco de ouro na orelha. Sou a primeira, música mais velha, mais nova espada e seu corte. Sou o cheiro dos livros desesperados, sou Guita Godoya, seu olho me olha, mas não me pode alcançar. Não tenho escolha, careta, vou descartar. Quem não resolva a novena de Dona Cano, quem não seguiu o mendigo Joãozinho beija-flor, quem não amou a elegância sutil de Popô, quem não é recôncavo e nem pode ser reconvexo. Eu me dava no carimbó do macaco. Macaco, cacu, macaco, macaco, macaco. Ah, o macaco do macaco é macaco do macacão. Conheço o macaquinho que é filho do macacão. E aí, o pessoal ia fazendo uns... Fazendo sucesso. Aí quanto que você faturava por dia, assim? Olha, dava bom, viu? Eu não imaginava antes da... antes de fazer, eu não imaginava que dava essa grana, mas era nos bons tempos, assim... Ah, a gente fazia um período da tarde, assim, até, tipo assim, 1 da tarde até 5h30. Quando eu começava a encher demais no horário de pico, a gente saía. Então, a gente tinha faturado até lá uns 200. E aí, a gente voltava a fazer outro turno da noite, às vezes dava mais 200. Então, às vezes dava uns 400 por dia, isso era muito bom. E que é um lugar mais generoso aí? Sorocaba, São Paulo, Belém do Pará? Onde é o pessoal dava mais dinheiro? Acho que todos eram muito, mas acho que acho que não é nem... por questão demais, mas acho que pela rotatividade maior, o metrô sempre foi mais, nesse sentido, foi mais generoso. Aqui em São Paulo mesmo? O metrô aqui de São Paulo? Foi em São Paulo. O metrô fazia linha verde, linha vermelha, linha azul, toquei quase todas as linhas. Dá para fazer um disco, as linhas do metrô, né? Aí todas as canções, as linhas do metrô. E aí, ó, e Belém do Pará já é uma pegada diferente, né? Ou não? É a mesma coisa. De tocar na rua em Belém, tocar em São Paulo, muita diferença. Ah, bem diferente. Bem diferente. Bem diferente pelas questões práticas, por exemplo, que eu te falei que lá, não, pelo menos eu não descobri um ônibus que faria uma linha curta e que me permitiria essa troca rápida de vagão, de renovar o público a cada... Lá, aqui em São Paulo a gente está renovando o público a cada 10 minutos, é uma outra plateia. Então, em Belém, para a gente trocar de plateia era 2 horas, porque um ônibus que ia lá, depois voltava, então acabava que... Tem um valor muito maior por trás da arte de rua, né? Que é o lance de levar a arte para um lugar onde ela não costuma estar, portanto levar o acesso de pessoas que às vezes não costumam ter acesso a ela, isso é o melhor. Mas é claro que eu fazia isso como fonte de renda, então eu precisava conciliar isso com uma questão de ganhar um dinheiro mesmo. Então, em Belém isso era difícil por conta dessa falta de renovação da plateia, né? Claro. Então, para eu ir trocar de plateia... Você vai pedir, o cara deu 10 pau, vai ver o show de 2 horas. O cara deu menos, né? E o cara vê um showzinho rápido e tal, aí deu menos, aí você vai ver... Bom, é a questão até de marketing, né? Combinado. Pois é. Você cantou lá no Ver o Peso, lá em Belém do Pará, lá com a Dona Anete, lá no meio do Pitiu, não? Poxa, eu adoro a Dona Anete, eu sou doido pra cantar com ela. A Dona Anete eu fui ver a primeira vez, engraçado, foi lá no Sul. A primeira vez que eu a vi não foi nem em Belém. Em Belém eu tinha ido, marcado de ir num show dela com um amigo meu, mas no dia eu perdi o RG. Aí não podia, não acredito. Você, negócio aí de ela... documento, você tem um problema aí, hein, cara? Eu já percebi que você tem problema com documento. Mas eu acabei a vendo lá no Psicodália. Ah, maravilhosa. Legal. Vamos ouvir mais uma agora do disco? O que, que você quer ouvir? Guerreiro de Aruanda, Floresta de Pé, Fascismo no Chão. O que, que você quer ouvir? Diga lá. Pode ser Guerreiro de Aruanda. Fala um pouquinho da canção. Guerreiro de Aruanda foi a canção que eu escrevi pelo período de tempo mais longo de minha vida. Eu escrevi essa canção em 5 anos. Porque não é que eu fiquei 5 anos constantemente tentando escrever, mas eu peguei, fiz as primeiras estrofes, e ela era para ser uma música de amor entre duas pessoas, não entre uma pessoa e uma devoção, né, para um orixá. E aí depois eu retomei a canção e ela acabou virando uma canção para algum. Mas não era. Até aquela estrofe não era. Ó, como é que era? Todas as suas cartas para queimar, depois... até essa parte da carta aí era para ser uma música de romance. Aí depois virou. Aí virou outra coisa. Então vamos ver, então? Ouvir Guerreiro de Aruanda. Roda. Ogum ye moye, ogum patakuri jaci é uma leite. Eu hoje acordei com a macaca que peguei da gaveta, todas as suas cartas para queimar e te enviar as cinzas. Mas ouvi dizer da macaca, não faça, disfarça. Joguei pela casa e fui pra rua, e ao retornar em suma eu deitei e sonhei com uma lua bonita, onde tocavam citaras e flautas de pão e um berimbau de boca, na boca de um tal de São Jorge. Fazia loucuras com a minha cabeça, que a essa altura estava de bandeja pro dragão. Ah, meu Deus, com essa o dragão não contava. O santo mais forte era o meu, que força tinha a sua espada. Ai, meu Deus, com essa o dragão não contava. O santo mais forte era o meu, que força tinha a sua espada. Eu sou guerreiro de Aruanda, eu sou guerreiro de Aruanda, eu sou guerreiro de Aruanda. Agora acordei sem macaco e pensei que loucura. Esse sonho de cura foi como uma carta do mundo de lá, me lembrando que o mundo da gente não é o de cá. Eu sou guerreiro de Aruanda. Bal de boca, na boca de um tal de São Jorge. Fazia loucuras com a minha cabeça, que a essa altura estava de bandeja pro dragão. Ai, meu Deus, com essa o dragão não contava. O santo mais forte era o meu, que força tinha a sua espada. Eu sou guerreiro de Aruanda, eu sou guerreiro de Aruanda, eu sou guerreiro. De volta aqui com o Khalil, cantor, compositor, violonista, lançando o primeiro disco De Cara pro Vento. A gente está contando as histórias dele tocando no metrô em São Paulo, tocando em Sorocaba, em Belém do Pará, faturando uma graninha. E agora, você tem expectativa do disco? Você colocou nas plataformas digitais, né? E Sim. Eu queria saber um pouquinho antes de você falar disso, queria que você falasse como é que foi a experiência. Chegou lá, tocou o disco, você... falou que fez as canções, as 13 canções e tal. Depois teve um tratamento. Como foi a pós-produção ali do trabalho? Você acompanhou também? Como é que foi essa experiência? Sim, mas já do Brasil. Ah, já estava no Brasil. Já estava no Brasil. O Alê fez todas as programações, né? Então, ele fazia assim, ele falava, ligava para mim e falava, Khalil, eu estou começando tal canção. E eu não queria interferir muito, né? Porque eu queria ver o que ele sentia da música e ver como é que ficava. Então, eu não falava assim, olha, põe um violino, põe isso, põe aquilo. Eu deixava que ele fizesse a leitura da música e me mostrasse. E tudo que ele me mostrou, eu adorei. Não teve nada para que eu tenha dito assim, olha, isso não. Então, era assim, ele me trazia os arranjos prontos, ele chegava com a... A primeira que ele me mostrou foi a primeira do disco, né? A que abre o disco, a Força, que é uma canção que eu fiz sobre a história de uma mulher que me inspira muito, já me inspirou várias outras canções também, né? É a história dela, que ela veio de Pau de Arara aos 7 anos, lá de Garanhuns, para São Paulo. E aí, quando ele me apresentou a canção, ele é muito sensível, né? Olha, ele percebeu que eu tinha gostado muito do Hang Drum, sabe? Aquele discão. Sim. Então, e aí eu tava tocando, ele tinha lá na sala do Guerra, ele falou, cara, eu ouvi que você ficou encantado com o Hang Drum, eu acrescentei umas gotinhas, ele chamou de gotinhas, de Hang Drum nessa faixa, junto com mais uma percussão de catira, com não sei o que, vê o que você achou, me jogou a música. E aí eu ouvi, eu dei um áudio para ele morrendo de chorar, cara. Toda música que eu recebi eu chorava, eu acho. Mas essa aí foi uma que eu chorei pra caramba, foi a primeira, né? Imagina o impacto. E aí foi assim, então ele foi... Você gravou a base lá em Lisboa, você voltou para o Brasil e ele ia mandando para você as finalizações, a pós-produção, né? O que ele acrescentou. Exatamente. De programações e tal. Quer ouvir essa Força? Não estava na programação, mas agora que você falou, você gostou tanto. Voltar? Vamos ouvir então? É, pô, porque aí deu um gancho aí para a gente ouvir. Então vamos lá. Força, roda... Uma mulher guerreira subiu num pau de arara, ainda menina sem ira nem beira, partindo do nada pro nada. Ela veio com a cara, coragem e um matulão. Essa mulher guerreira deu luz em meio à treva. Um homem dizendo ser rei a levou pra morar num castelo que era areia ao vento, que logo soprou pondo tudo ao chão. Mas a mulher guerreira sacudiu a poeira. Foi pai, foi mãe, foi tudo. Foi espada, foi escudo. Foi exemplo de vitória ao transcender sua própria história. Foi na sua e foi na fé, e foi assim, mulher. Desperto o que há em mim, daquilo que és tu. Não vou ser cria dele, quero mesmo é ser a tua semelhança. Nessa dança a gente sente que há em nós força, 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 força. Uma mulher guerreira sacudiu a poeira. Foi pai, foi mãe, foi tudo. Foi espada, foi escudo. Foi exemplo de vitória ao transcender sua própria história. Foi na sua e foi na fé, e foi assim, mulher. Uma mulher guerreira subiu num pau de arara, ainda menina sem era nem beira, partindo do nada pro nada. Ela veio com a cara, coragem e um matulão. Estamos de volta aqui com o Khalil, cantor, compositor, violonista, lançando o primeiro disco De Cara pro Vento. Por que você escolheu esse nome, De Cara pro Vento? Eu achei uma coisa assim de lançamento, né? Tipo, de cara pro vento, tô aqui pro vento, o que vier é nós. E eu botei esse nome. Legal. E aí depois, quando finalizou o trabalho, assim, você estava falando que o Alê te mandava as canções, você ia ouvindo, ia chorando. E quando é que terminou o produto? Como é que foi finalizado? Olha, a última canção que ele me mandou foi a Ele Não, mas Ele Não não teve programação alguma, só o tratamento de áudio, né? Porque ela é violão e voz. Acho que a última que ele mandou, que ele fez arranjos, foi a Desordem e Regresso. Foi a mais ousada em termos de arranjo, porque ele colocou umas coisas bem eletrônicas, uns beats, né? E eu sou doido por música eletrônica, eu gosto muito. E aí eu amei. E botou um trecho de Vila Lobos também, com flauta. Toda a música que ele me mandava, eu ficava impressionado. Eu não imaginava minhas músicas nessa roupagem, não. É, mas é legal, pô. E como você falou, você está colocando, à medida do possível, vídeos dessas canções, né? Alguém te ajudando, né? Ou te enganando para você ir num lugar, eles vão gravar, e depois vira o vídeo e tal. Essa floresta de pé e fascismo no chão também é um vídeo, não é? Fala um pouquinho dessa canção para a gente ver agora no YouTube também. A gente acabou de ouvir. Que eu mandei como um vídeo para o programa, ela é um vídeo gravado aqui em Sorocaba, num coletivo chamado Colmeia, que é um coletivo maravilhoso aqui de Sorocaba, e ela, como canção, está fora do disco. No disco ela está como uma declamação, como uma poesia declamada, na faixa Revolução dos Bichos, que foi a música que eu fiz inspirada pelo livro do George Orwell. Então, ela como canção tá fora, que foi aquela inspiração que eu te falei do cantoria e tal, tentar trazer essa coisa da simbiose, violão e voz. E aí você gravou no Colmeia aí em Sorocaba essa versão da música, né? A gente gravou numa livraria, foi bem bonito o fundo, eu gostei de ter gravado com a livraria, né? E aí, é engraçado que eu ia com uma roupa super colorida, né? Daí me falaram, olha, livros são super coloridos, né? Pensa numa paleta de cores. Daí eu pus uma roupa um pouco mais para não brigar tanto com os livros. Legal. E ela foi inspirada pelo ativista e ilustrador indígena Denilson Baniwa, que ele tem essa fala dele, né? Floresta de pé, fascismo no chão. E aí que eu fiz a canção. Quando eu vi essa ilustração com uma onça, com esses dizeres em cima, assim, eu fiquei encantado. Vamos ouvir então e ver. Floresta de pé, fascismo no chão. Gravado na numa livraria, né? É o Projeto Colmeia que chama, né? Projeto Colmeia, é isso ou não? É, a Colmeia é o nome do coletivo, o projeto chama Colmeia Sessions. Colmeia Sessions. Sabia que era o projeto Colmeia Sessions. Roda a floresta. Mãe Gaia pia e convoca suas cria, pois uma batalha se começou. Seu brado forte rasga o céu de norte a sul, vem decretando, é floresta de pé e fascismo no chão. O Assum Preto, depois de tanto desterro, em seu cantar denunciava quem lhe quis silenciar. A bicharada era dentada, era patada, era rabada, era lapada na cara do caçador. E eu tocava violão, pois minha arma sempre foi a arte, assim me faço parte da revolução. Mas se é preciso chamo meu guerreiro, e ele vem ligeiro de espada na mão. Ô gunheiro, pois toda guerra que acontece pela esfera representa o que é de dentro, e lá não pode se curar. O que é o ódio se não for fruto do medo de na cara do terceiro ver a tua e se assustar. E eu me vejo em você, e nos teus olhos vejo quase tudo, só não vejo fundo, pois talvez não haja. A laganecha entrego minha cabeça, rasgo o peito e a alma sai para dançar. Mãe Gaia pia e convoca suas cria, pois uma batalha se começou. Seu brado forte rasga o céu de norte a sul, vem decretando. É floresta de pé e fascismo no chão. É floresta de pé e fascismo no chão. É floresta de pé e fascismo no chão. De volta aqui com o Khalil. O Khalil está lançando De Cara pro Vento. A gente está ouvindo algumas faixas, curtindo esse novo disco e aproveitando para tocar aqui. Estão tocando bastante canção do disco. Algumas até que não são as versões que estão no disco, são as versões lá do começo, né? Como o caso do Quem é Deus, que está no disco também, né? Sim. Ele Não também está no disco, não é certo? Ele Não também está, claro. É a última faixa do disco, certo? É a última faixa. Estão ouvindo quase todas aqui. Agora é o seguinte, você colocou já nas plataformas digitais, né? Quando lançou, depois o Alê mandou para você lá e você colocou. E como é que você está? Como é que está a repercussão? O que o pessoal tem achado? Como é que é? É diferente de lançar um vídeo só no YouTube e as pessoas... Agora é um produto mais bem acabado, um produto muito mais profissional. Como é que é a reação para você tem sido? As pessoas comentando e os jornais escrevendo sobre você, a gente entrevistando aqui e tudo mais. Pois é. A frase do Ronaldo Bastos, né, que é muito legal, né, que falou que quando menos se espera surge uma estrela. Tá aí, tá ali. Tá, Ronaldo maravilhoso. Bacana, né? Eu nunca imaginei, caramba, esse tipo de coisa é uma coisa, parece um... Eu até brinco dizendo que parece quando o Harry Potter recebe a carta de Hogwarts, assim, sabe? É uma coisa sinistra, eu nunca imaginei, meu. Imagina o Ronaldo Bastos, eu cresci ouvindo, sou doido pelas músicas dele, de repente tá na Dubas, né? Junto com a Mayanga, lançando esse disco, produzido por um produtor que fez tanta coisa que eu admiro. Isso é muito doido para mim. É, das matérias que saíram, uma das que eu mais gostei foi a matéria na Folha, que assim, eu gostei muito daquela matéria. E eu estou muito feliz com a repercussão. E o pessoal está curtindo o trabalho, né? Eu estou falando a crítica toda. Estou falando a matéria é uma reportagem, mas a crítica tem curtido. Aliás, existe crítica musical assim organizada no Brasil? Você ouve muito isso ou não? Ou não? Sim, sim. E eu não sabia, sabe? Eu sempre fui muito de tocar assim, violão, cantar, tudo, mas essas partes, assim, eu sempre fui um tanto desligado, assim, nunca fui de acompanhar muito, justamente por essa minha falta de proximidade com a internet, né? Então, acaba que eu não... Tem muita coisa que eu tô descobrindo agora, mas há uma crítica, assim, organizada. E algumas pessoas que estão sempre fazendo, alguns canais no YouTube que fazem análises das músicas, tem isso. Legal. Agora, você, quando te comparam com alguns, você fica aborrecido ou não? Não, na verdade, nunca teve nada com algum outro cantor, com alguma a referência sua e tal. No caso do Caetano, até foi, acho que foi um elogio, na minha opinião, né? Foi sim. Mas alguém te compara assim, ele tem uma pegada assim, assado. Você se incomoda com isso? Isso que eu quero dizer. Não, nunca me incomodei, não. A não ser que alguém viesse dizer assim, no sentido de literalmente dizer assim, é uma cópia. Aí eu não ia gostar. Mas assim, como dizem de influências, eu até reconheço essas influências e me orgulho delas, assim. Mas o lance do Caetano, eu não consigo imaginar quem que confundiria nossas vozes. Eu não acho confundível. Eu também achei, já que você falou nisso, eu falei assim, não, mas eu não confundiria, na boa. Não dá para confundir. Não dá para perceber que eu gosto, assim. Claro. Não dá para confundir. Não dá, é outro tom de voz, outro timbre, não tem nada a ver. Mas, enfim, as pessoas às vezes confundem, né? Se confundem. Acho que não escutam muito Caetano, são pessoas que quem é fã de Caetano escuta bastante, não ia confundir. É verdade, tem razão. E agora, qual que é o caminho do disco? Segue como agora? Você lança, você está lançando ele oficialmente, já tem físico, que você acabou de mostrar, só eu não recebi ainda, mas vou receber. Você sabe que aqui tem, né? Na rádio aqui tem bastante CD físico, porque a maioria da turma não gosta de lançar a nova geração, e você está lançando físico. Quantas vezes eu estou entrevistando aqui recentemente, a turma, não tenho mais, esquece, isso é bobagem, não tem mais, ninguém tem mais CD e tal. Tudo bem, mas eu pergunto, né? Tem um CD físico? Eu quero lançar até um vinil desse. Mas você é um pouco aí que tá, e você é uma figura que você gosta da música tradicional, da música popular brasileira, isso fica claro na sua... no seu som, né? Eu sinto isso, né? Por isso que você gosta de lançar o vinil, de repente gosta de lançar o CD físico, né? Talvez seja por isso, né? É, porque você tem um apego, talvez, à tradição da música brasileira. Isso que é importante. Que você, eu sinto assim, né? Pelo que eu ouvi do seu som, eu sinto assim também. Que você tem um respeito à tradição e busca o seu caminho também, né? Com a sua modernidade. Eu acho que isso que é o... Se eu fizesse uma crítica, essa seria a crítica. Crítica não, elogio. Era um elogio. Mas então é isso. Aí ele segue na internet, né? Nas plataformas. Que mais? E agora você pretende fazer... Você está fazendo lives? Já vai fazer lives do disco? Como é que você está organizando? Tenho feito, mas de uma maneira muito intuitiva, como sempre foi. Um belo dia, assim, 8h ou 8h, eu abro uma live e começo a cantar sem aviso, assim. Eu nunca fiz nada muito planejado. Mas também seria bacana fazer. Eu pretendo montar um estúdiozinho aqui em casa, uma coisa com mais qualidade, para poder fazer as minhas lives. Já começamos a montar, né, Khalil? Nessa gravação que você faz comigo. Aqui dá sorte, aqui essa rádio. Você já está começando a montar, vai dar sorte no lançamento. Tenho certeza, tenho certeza. Então é isso, quase cai tudo aí, aguenta aí. Quase. Então, mas acho que vai ser legal. E a gente está no finalzinho, eu quero te dar um abraço virtual aqui, desejando saúde para você, para a família toda, e a gente vai ouvir uma. Temos duas opções, que aqui nós tocamos muita. Tem Coração Gigante ou Vaidade, qual que você quer ouvir? E recomendando que a gente entre em contato com você. Como é que a gente faz para entrar em contato com o Khalil? Entrar em contato comigo? Meu Instagram é Khalil Cantador. Khalil Cantador. Isso. E minhas redes sociais são achadas assim, pelo meu nome, Khalil Magno, Facebook. Facebook você tá pondo Khalil Magno. K-H-A-L-I-L. Khalil, tá? Isso. Magno, M-A-G-N-U. Perfeitamente. Então, aí, Khalil Magno é mais fácil de achar pelas redes sociais. E você responde à turma, o pessoal, gostei disso, não gostei daquilo. Você costuma polemizar pela internet ou não? Não, quando eu vejo que é uma crítica assim, construtiva, eu acho legal, até agradeço, assim, né? Eu gosto de conversar nesse sentido, mas é como, por exemplo, as críticas que recebi quando eu lancei Ele Não, que a gente estava falando lá para trás, esse tipo de coisa eu já nem respondo mais. Quando eu vejo que há como ter uma discussão produtiva, legal, né? Eu acho que sim. Agora, quando eu vejo que a coisa está num outro patamar, já eu nem respondo. Legal. Então, tá tudo na internet, né? A gente vai ouvir aqui... podemos colocar as duas, Coração Gigante e Vaidade. Colocamos as duas. As duas têm vídeo. CD. Mas estão... não estão, mas podemos colocar também, ou não? Sim. Qual que você quer colocar? Pode sim. Não, você manda. Não, você manda agora. Agora, essas não estão no CD, você que sabe. O que você quer ouvir? Eu fiz recentemente, porque eu fiquei numa imersão muito grande na quarentena agora. A gente se isolou, eu e uma amiga minha, muito querida, que inclusive está participando do disco, ela faz uma voz na mesma faixa que a Lucélia fez, na Botas Imundas. E aí essa amiga me inspirou essa canção, Coração Gigante. Eu fiz para ela, né? Tá enfrentando uma barra emocional grande, então... Você fez agora, então essa é a mais recente canção, então. Isso, a mais recente é a Vaidade vem depois. Então vamos tocar as duas no final, que é do próximo disco, já estamos fazendo o próximo disco. Já. Estamos animando aqui para o Khalil, a fazer o próximo disco, né? Mas para a pergunta final é o seguinte, como é que você, como artista, está começando o primeiro trabalho, já sofreu um impacto que você colocou-se politicamente, né, logo de cara, quando você chegou, né, seu primeiro trabalho profissional já tem uma postura política muito forte. Como é que você se sente hoje no governo desse inominável aí, à frente do país, nesse momento? Como é que você se sente? Nossa, é até difícil de dizer. É difícil dizer como eu me sinto. Assim, eu me sinto profundamente revoltado, deprimido, mas motivado também a fazer o que posso fazer. E o que posso fazer, ainda que pouco, espero que como efeito, seja muito. Assim. Então, é isso. A gente não pode desanimar e ainda que eu acho que... Eu acho que isso que seja para um expurgo, assim, um mal necessário para que não volte a acontecer, né? Eu acho que é o melhor que a gente pode imaginar que venha a ser, assim, esse desgoverno, essa coisa horrorosa que está aí. Legal. Então vamos terminar com um abração de novo, fiz o abraço mais uma vez, ouvindo Coração Gigante e Vaidade, as duas novas do próximo disco. Olha, tá. Sim. Aqui a gente toca o disco e já toca o próximo disco. É um prazer. E é um orgulho para mim também poder estar lançando trabalhos novos da qualidade do seu, Khalil. Bem-vindo mesmo. Obrigado, Colibri. A música e a Rádio Brasil Atual, e a gente aqui vai tocar muito a sua canção. Até a próxima. Valeu. Tchau. Valeu. Tchau, tchau. É. Nada é melhor do que mergulhar no seu, pra de lá refazer todo o meu conceito sobre eu e você. E nada é pior que pensar em te perder, pra essa voz que te põe a temer desfechos pro que nem se fez existir. Luz, você é luz, você é luz, você é luz. Justamente por ser luz tem medo de brilhar, pois lá fora a treva não te quer iluminando por aí. Mas temos nós, nós temos nós, e a nossa voz para cantar. Nós temos nós, nós temos nós, e a nossa voz para cantar. Se canto sem querer me faço artista, meto o dedo em tuas feridas pra poder curar as minhas. Tendo a noção, sou como faca de dois gumes, se te aponto mil defeitos sem nenhuma solução. Eu quero ser melhor, mas não do que ninguém, apenas meu melhor. Eu quero ser melhor, para te ver melhor, nos quero bem melhor. Eu quero a mente sã, a cura da paixão, e o coração gigante para receber o amor. O coração gigante para distribuir o amor. O coração gigante para multiplicar o amor. O coração gigante para transformar a dor de ser artista na cidade cinza. A dor de ser artista na cidade cinza, a dor de ser artista na cidade cinza, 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 cinza. A dor de ser artista é grande na cidade cinza. A nossa dor é ser artista na cidade cinza. Eu não posso mais estar ao lado de quem não se põe de lado pra verdade achar passagem. Acato-me pequeno como sou, e se acho grandioso de minha parte ser um poço de humildade, quando vejo a vaidade aterrizou nessa canção. Ela é ardilosa, sorrateira e boa de prosa, faz cara de caridade, mas cara sem virtuosidades. Se anego, ela chega cheia, me estufa o peito, e quando vejo sou todinho dela. Mas se dói percebê-la, ai, dói bem mais escondê-la por trás da carranca da gente. A criança carente de ouvidos que atentem para a sua dor, e um beijo no joelho que ralou, um beijo no joelho que ralou, um beijo no joelho que ralou, um beijo no joelho que ralou.